moro aqui no bairro fazem anos já, e uma vizinha minha comentou que hoje ia ter algo aqui, mas eu não me lembrava, né? Ela falou que ia ter agentes de saúde, alguma coisa assim, mas não sabia exatamente o que. Daí eu estava vindo do mercado e estava passando de carro, e aí me bateu uma luz, mas eu vou lá. Adorei, sabe? Eu acho que foi uma experiência muito boa ter vindo aqui. Eu aprendi aqui dentro com o pessoal daqui, aprendi bastante coisas. Eu acho que foi assim bem aproveitador para mim. Foi muito bom conversar com o pessoal daqui, fazer os testes que eles fizeram comigo. Tinha uns rapazes entregando os panfletos, os folhetos nas casas. A gente ficou sabendo e aí veio aí. Todos são importantes, mas o que mais eu achei, que eu não sabia, é os pulmão. Está muito baixo a respiração minha. Medir pressão eu media cada pouco, mas esse exame assim, em total eu nunca fiz. E tanto um pouco é a pressão alta, que eu também não sabia que estava alta. Mas assim é tudo, é muito, muito útil para a saúde da gente. E a Feira de Saúde nada mais é que uma oportunidade que a gente tem de levar, enfim, conhecimento para as pessoas de como melhorar a sua qualidade de vida, seu estilo de vida, né? E também apresentar Cristo de uma maneira diferente, em que nós, através de nós, as pessoas podem enxergar também um exemplo de que Cristo veio aqui fazer a diferença na vida das pessoas também. O pastor falou agora uma coisa para mim, me destacou umas palavras do pastor, não desconsiderando o resto, né? Tudo foi, destacou bastante. Mas eu usou umas palavras agora, assim, que me fez pensar, né? Que se Jesus cuida dos pássaros, que são bem inferior a nós, menores, tão pequenininhos, e Jesus cuida deles, eles não têm depressão, eles estão gordos, bem alimentados. Por que que nós entramos em depressão e desespero se a gente cuida até dos pássaros que são pequenos perto de nós? Eu conversei com uma senhora que ela disse que tem crises de ansiedade e que falta o ar para ela. Eu estava no estande no qual falava dos benefícios do ar puro. E ela falou que tem crises de ansiedade e que falta o ar e tal. E eu me identifiquei um pouco com ela porque eu sou uma pessoa muito, muito ansiosa. Então eu falei para ela que talvez seria bom para ela sair mais cedo de casa, praticar ali uma caminhada, refletir, né? Faz parte de um estilo de vida, né? De você querer fazer o bem a outras pessoas. Isso faz com que a gente se sinta bem, a gente agrega conhecimento também para nós, de forma geral, cria relacionamentos, cria vínculo com pessoas que a gente não conhece, né? Então é uma forma também de fazer o bem para nós mesmos, né? E isso com certeza é um pedido do Mestre, que é Cristo, que faz toda a diferença também na nossa vida, que é fazer o bem às pessoas. Para mim, que eu gosto muito desse campo da saúde, é muito gratificante ajudar as pessoas a repensarem nas questões da saúde dela, né? Terem mais consciência e talvez aí, de ter escutado ou feito esses testes que a gente realizou hoje, de repente mudarem a vida delas em algum sentido.